muito bons para você ter mais resultados positivos. Por isso que eu recomendo você entrar lá no grupo do WhatsApp ou do Telegram, é de graça, tá? E vamos lá, eu tô aqui então de banca, vamos fazer nossa estratégiazinha padrão aqui dos 3 ovinhos dourados. Aparecer 3 ou mais ovinhos dourados aqui na tela, a gente sobe a bet e coloca 30 girozinhos aí, tá certo? Ó, já vai ameaçar aquele bonuzinho logo de cara, não vai soltar, né? Pela velocidade que ele ameaça o jeito de se imaginar. E vamos lá, rapaziada, bora que bora. Betzinho de 50 centavos, não precisa ser uma bet tão alta agora no início, né? Pra girar manualmente. Acabou conectando 5 aqui, beleza. E vamos lá, ó, apareceu 3, já vou colocar a betzinha aqui de 5, 30 girozinhos aqui, vamos lá. Bora aqui, bora dar aqui, dar. Vamos ver se a betzinha representa aqui pra gente. Já vai ameaçar o bonuzinho e não soltou, cara. Era pra ter soltado esse bonuzinho pra gente aqui, rapaziada. Ó, ó. Olha só, soltou. Agora ele soltou, depois de duas ameaças asinhas seguidas praticamente, agora o brabo veio. Agora tem que fazer a boa nesse bônus também, né, Rabbit? Vocês viram, cara, casa nova é isso, rapidinho entrega resultado, rapidinho joga bônus, rapidinho joga conexões pra gente. E é desse jeito que eu gosto, mas eu recomendo também você jogar em horários bons, tá, rapaziada? E fazer a estratégiazinha, né, óbvio. Ó, 42,50, maravilha. Bora aqui, bora dar liquidar, vamos ver se o bichão dá mais uma lapadazinha aqui pra gente, rapaziada. Né, aqui já deu aquela recuperadazinha na banca inicial, deu um lucrozinho bem pequeno. Mas vamos lá, ó, bora, bora, bora. É, se perde vai dar aquela flopadazinha no bônus, tá? Ou não, né? Calma aí. Ó, mandou conexãozinha, ó, 82,50, beleza, né? Beleza, não foi aquela conexão, mas ok, ó. Boa, epa, calma aí, 122,50. É, cara, achei que o bônus ia dar aquela flopadazinha e ia ficar ali por baixo, bem, mas ó, quase 600 já de banca. Vai que a gente já para, né? Óbvio. Volta para nossos 50 centavos aqui. E ó, apareceu mais uma vez 3 ovinhos dourados, betezinha de 5, 30 giros. E vamos lá, meu rabbit, zerar. Vamos que eu quero dobrar essa banquinha, viu? Será que a gente chega um casão? Mas se não chegar, não tem problema, não. Uns 800 tá ótimo, tá, rapaziada? Falar pra vocês. Uns 800 aí de banca já tá perfeito, cara. Mas vamos lá, bora. Opa! Olha isso aqui, 227,50 pra conta. Maravilhoso, viu, rapaziada? Boa! Boa, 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 rapaziada. Coisa linda, coisa maravilhosa. Vamos lá, vamos ver se o bichão representa mais aqui. Quase 800 de banca em questão de minutos, tá, rapaziada? Em menos de 2 minutos, o bichão já tá representando pra gente, cara. Ô, você tá doido? Essa estratégiazinha tá muito boa, cara. Eu não canso de fazer ela, não, cara. Todo vídeo eu tô fazendo essa estratégia porque é boa, né, rapaziada? Time que tá ganhando não se mexe, então a gente tem que continuar fazendo, né, rapaziada? Se tá funcionando, ó. Pegou mais uma conexãozinha aqui de 5, beleza. Boa, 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 rapaziada, bora que bora. Ô, louco! Com 50 centavos ele mandou logo 27,75 na conexãozinha aleatória. Se liga nessa lapadazinha aqui, tá? Cê tá doido, rapaziada. Representou demais da conta agora, viu, rapaziada. Bichão, né? Foi com força aqui agora, coisa linda, viu? Ô, ó. Segura mais uma lapadazinha, viu? Ó, aqui apareceu 3 ou mais, tá, rapaziada? E aí muita gente tem dúvida nessa parte aqui. Eu vou explicar mais uma vez pra vocês, eu sempre explico, mas vamos lá, tá? Se aparecer 3 ou mais e tiver conexão aqui, independente de qual seja a conexão, se for uma conexão igual a essa, ou uma conexão, sei lá, de outros ícones aqui, apareceu 3 ou mais, teve conexão na tela, não sobe a bet. Você só sobe a bet se não tiver conexão nenhuma. Que isso, rabbitzeira? Mano, com 50... 46,50 centavos, irmão! Rapaz, betezinha de 50 centavos tá como, rapaziada? Um nojo, tá? Um nojo, um nojo, um nojo. Que isso, rapaziada? Coisa linda, coisa maravilhosa, hein? Bichão representou, viu, rapaziada? Meu parceiro, vamos lá, né? Opa. Olha, 800 de banca já, cara. Você tá doido, que conectada foi aquela ali, meu parceiro. Vou lá, vai ameaçar um bonuzinho, não vai soltar. Vamos lá, vamos ver se o bichão... mais outra conectada. Cara, essa betzinha de 50 centavos tá muito boa, tá? Falar pra vocês, essa bet de 50 centavos tá muito boa ultimamente aqui no Rabbit, tá? Tá, você tá doido. Ó, banca baixa aqui, cara, rapidinho sobe, tá? No embalo que vai nessa bet aqui, falar pra vocês, ó, apareceu 4 aqui. Colocar uma betzinha de 2,50, porque como a gente já pegou muita sequência de conexão boa, posso ser que ele dê uma seguradazinha aqui agora. E se ele segurar, a gente não perde tanto o nosso lucro, né, rapaziada? Eu quero manter pelo menos os 800, já tá ótimo pra gente aqui, né? 300 de lucro, filhão. Esqueça tudo, né, rapaziada? Mas vamos lá, ó. Bora que bora da liquidar, vamos lá, o conector 2,50, beleza. Opa, mandou uma sequência de 3 wilds aqui, ó. 52,25. Mano, não dá. Essa estratégia aqui é a braba, cara. A gente revelou o segredo do Rabbit, tá?
O segredo do rap dessa estratégia, ó, bônusinho, betezinho de 50 centavos, um nojo, mandou logo um bônusinho aqui pra gente. Vamos lá, bora que bora dali que dali, vamos ver se o bichão representa aqui, viu, rapaziada. Vamos ver se o bichão representa se ele dá aquela lapadazinha, viu, rapaziada. Ó lá, bora que bora dali que dali, vamos ver se o bichão faz a boa, opa. Boa, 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 rapaziada. 13,50 pra conta, maravilha, tá, coisa linda, coisa maravilhosa. É isso, tá, Rabbit? É isso, tá, Rabbit? Boa. Boa, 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 tá, rapaziada? Coisa linda, meu parceiro, é isso. Vamos lá, rapaziadinha. Vamos ver se... Seria... É, 3,50, boa beta, 50 centavos também não é ruim, não, tá? Olha, 50 conto, irmão. Já pensou se pega, rapaziada? Olha, conectou ainda, viu? Já pensou se pega aquele 50 conto com 50 centavos, meu parceiro? Ia ser lindo, tá? Aí, ia ser uma lapada linda. Como quase... Tamo quase com 900 já, tá? Tamo quase com 900 aqui, viu, rapaziada? Vamos lá, ó. Boa. Vai girando, vai rodando. Bora que bora, dale que dale. Boa, boa. Jogou mais um. Jogou mais um, rapaziada. Coisa linda, tá? Coisa linda, coisa maravilhosa. Vamos lá, vamos ver se ele representa aqui pra gente. Vamos ver, ó. Vamos lá, cara. Betezinho de 50 centavos, tá um luxo. Ó, se me mandasse 20 conto aqui, eu ia ficar feliz, viu, rapaziada? Falar pra vocês, 20ão assim, pá. Coisa linda, coisa maravilhosa. Vamos ver se ele joga, né? Olha lá, ó, conectou, beleza. Vamos ver se ele joga essa lapadazinha aqui pra gente, né, rapaziada? Eu espero que sim, viu? Eu espero que sim, ó. Ele mandou 10, boa. Vamos lá. Pô, mais 10 não ia ser brabo, tá? Se ele manda 20 conto aqui, ia ser insano. Tava fechando 900 bonitinho na brincadeira, rapaziada. Mas não vai não, né? Fazer o quê? Né? Acontece, ok. Não tem problema não, rapaziada. A gente vai buscar esses 900 na garra. Na raça, rapaziada. Na raça. Na raça. Vamos, Rabbit. Bora lá, ó. Boa. Vai girando. Opa. Conexãozinha de 5ão. Boa. Bora aqui. Bora dali que dali. Vamos lá. Só mais uma conectadazinha aqui. Ia ser brabo, tá, rapaziada? Mais uma conectadazinha pra fechar esses 900. Ia ser perfeito aqui, ó. Vamos lá. Vai girando. Vai rodando. Bora aqui. Bora dali que dali. Tem que aparecer 3 ou mais ovinhos aqui pra gente, viu, rapaziada? Tem que aparecer 3 ou mais ovinhos aqui pra gente. Opa, mais uma conectadazinha boa, 18,50, tá, rapaziada? Coisa linda, 902. Perfeito, parem por aqui, tá? 400 de lucro na conta, filhão. Esqueça tudo, betezinho de 50 centavos representou na brincadeira. Casa nova é isso, né, rapaziada? Resultado rapidinho. E é isso, espero que tenham gostado da dica. Horáriozinho, tá tudo no WhatsApp, Telegram. Casa também tá aí pra vocês, quem quiser aproveitar. E aí, rapaziada, fui!